Olá, meu nome é Carlos Eduardo Migoto, curso Jornalismo e o meu RA é o 62219161640. Participei do projeto de extensão intitulado Como um Novo Olhar, a documentação audiovisual das comunidades terapêuticas da Associação Lar São Francisco de Assis na Providência de Deus. Processo número 11.363/2019, supervisionado pela professora doutora Thaisa Salumbaco. A participação neste videodocumentário, para além da minha formação acadêmica e cidadã, sensibilizou o meu olhar humanitário ao ensinar a compadecer com a dor do próximo e me proporcionar a reflexão dos quatro pilares que são família, religião, grupo de apoio e trabalho. É acreditar no tratamento à base do amor, da confiança, importante para a recuperação de pessoas tóxico-dependentes. Quando eu oferto o amor, eu tenho que ofertar uma saída. Eu acredito no amor. Eu acredito que as pessoas, né, são capazes de mudar, assim, que o amor tudo pode, tudo transforma. Então eu acredito na recuperação, por mais difícil que ela seja.